Olá, queridos amigos, estamos começando mais um programa Palavra da Salvação. Hoje, terça-feira, da oitava semana do Tempo Comum, vamos meditar o Evangelho de Marcos, capítulo 10, versículo 28 a 31. Naquele tempo, começou Pedro a dizer a Jesus: Eis que nós deixamos tudo e te seguimos. Respondeu Jesus: Em verdade vos digo, quem tiver deixado casa, irmãos, irmãs, mãe, pai, filhos, campos, por causa de mim e do Evangelho, receberá 100 vezes mais agora durante esta vida. Casa, irmãos, irmãs, mães, filhos e campos, e com perseguições. E no mundo futuro, a vida eterna. Muitos que agora são os primeiros serão os últimos, e muitos que agora são os últimos serão os primeiros. Caríssimos, nesse breve Evangelho, Jesus expõe a promessa aos seus discípulos. Aqueles que o seguem terão 100 vezes mais. É aquilo que nós chamamos de cêntuplo. É uma promessa que é colocada como sinal de esperança para aquele que o serve diante das perseguições, diante das tribulações dessa vida. Notem bem que faz parte da promessa de Jesus que aqui na terra, os seus discípulos, principalmente os mais próximos, sofram também com as perseguições. Faz parte da promessa. Mas o Senhor coloca o cêntuplo como um sinal de vida eterna para nós. Porque se aqui na terra recebemos o cêntuplo, quanto mais receberemos na vida futura, onde o Senhor pode nos dar tudo, onde o Senhor pode ser tudo para nós? Assim, então, seremos recompensados por cada cruz. Quando você olhar para a sua cruz, diga para ela: obrigado, porque você vai me dar o céu. Obrigado porque você é a porta de passagem, você é a ponte, você é um caminho. Obrigado, Senhor, pela minha cruz. Será que temos coragem de agradecer a Deus pela nossa cruz? Parece loucura, não é verdade? Mas, de fato, a sabedoria de Deus é loucura para este mundo, como disse São Paulo sobre a realidade da cruz. Mas quando você tomar essa realidade da cruz como caminho necessário ao céu, ou seja, cêntuplo com perseguição, você entenderá ainda melhor o que é essa felicidade eterna que supera em tudo o que o mundo pode nos dar. O mundo está dando muitas coisas para as pessoas aí fora, mas somente Deus pode dar a verdadeira felicidade, a verdadeira alegria, que não são os prazeres deste mundo, que não são as euforias que o mundo dá, mas sim o verdadeiro sentido da vida, que é estar com Cristo para sempre, até a vida eterna. Cabe a nós entre escolher o tudo deste mundo ou o cêntuplo de Deus neste mundo e a recompensa eterna na vida futura, certamente com as perseguições que Jesus disse. Então é melhor ficar com o bocado de Jesus, com aquilo que Ele nos ofereceu, do que ficar com tudo deste mundo e perder tudo na vida futura, sem que a gente possa viver com Deus para sempre. O caminho a ser feito vai depender de você. Faça a sua escolha entre a verdadeira felicidade e as falsas felicidades deste mundo passageiro. O Senhor vos abençoe. Ele que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. E até amanhã em mais um programa Palavra da Salvação. Música.